Mais um, pelo corte, isso! Vai, vai, vai! No
Marcelo, joelho, Zé. E aí, mais um, vai. Vai. Vamos. Oi. Mais um, vai. Sai do clinch, pega a cara. Vai. Oi. Mais um, vai. Dá pressão. Pode pular, Zé. Pode pular de uma vez. Só. Vai. Vai, Zé. Break. Bora. Você ali, pode dar um tiro, não, é? Vai, Zé. Foi. Vamos pegar a perna. Isso. Sobe a mão, bora. Vamos, bora. Vamos. Oi. Bora, Diego, bora, vamos. Bora. Passar a resistência. Bora, passa aí. Sai, Zé. Separa. Bora. No meio. Vai. Vamos. Isso. Vai, Júlio. Pra cá. Isso. Oi. O decisão do nome, o atleta Célio Júnior. Passou.